don't hurt me, baby, don't hurt. Hey guys, estamos de volta aqui mais uma vez e ainda não foi lançado essa versão e o Gleidson Lima já fez uma atualização, fez os testes nessa versão e nós estamos aqui, pessoal, compartilhando diretamente do grupo do Gleidson Lima, tá, pessoal? O grupo Windows Lite lá no Facebook, tá? Se você não conhece, vou deixar na descrição o link, tá bom? E essa versão, pessoal, nós vamos estar vendo aqui o consumo dela, tá? Porque é uma versão crua, não é uma versão que foi otimizada, nem Lite ela é, tá? É uma versão da Microsoft que contém menos recursos, né? Menos coisas para, como posso falar, exigir menos da sua máquina, tá? Então, as máquinas mais modernas não é recomendável. Porém, essa versão é sem requisito, tá, pessoal? Os processos aí, 90, 91 e 2 na utilização de CPU, tá? Essa versão aqui, pessoal, é uma versão para máquinas mais modernas, como eu falei para você, mas caso você queira instalar em qualquer computador, ela instala de boa, ela não tem requisito, sem exigência de TPM, né? Que é um recurso que ele exige, né? Da máquina, tá? Sem TPM, essas coisas, né? E sem requisitos, tá bom, pessoal? E que versão é essa que eu tô falando? Vamos ver aqui, ó, a versão que eu tô falando, que ainda oficialmente pela Microsoft não foi lançada. Vamos clicar em um e ver, tá? Isso aqui é uma versão crua original, tá, pessoal? O Gleidson Lima, ele atualizou, tá, pra nós. E tá aqui na versão 22H2, tá? Compilação do sistema operacional 22.621. 1194, e o nome dessa ISO é Indus 11, IOT, o Enterprise, né? IOT, o Enterprise, LTSC, tá? Então, é uma versão inédita aí, oficialmente não foi lançada ainda, tá? E a gente, pessoal, vai dar uma olhada aqui, uma bisoiada. Mais detalhes, nós vamos deixar aí no comentário fixado, tá bom? Calculador aqui, as coisas que você precisa usar, tá? Essa versão, ela vem mais crua, tá? Então, como eu falei pra vocês, a versão Lite da Microsoft, tá bom, pessoal? Caso vocês queiram instalar na loja, talvez aquele método do Windows 10 funcione nessa versão. Né? Nunca testei não, tá bom, pessoal? Então a gente vai ver aqui atualizações, tá bom, pessoal? Atualizações dessa ISO aqui, tá? Então até foi a recente atualização, agora 1º de fevereiro de 2023, tá bom? Bom, agora vamos ver tamanho... O consumo em disco, tá? Consumo em disco. Este computador, consumo em disco. Propriedade. Tá consumindo 10 GB, tá, pessoal? 10 GB. Tá? Tamanho de ISO é 3,48, tá? GB, tá bom? Tá aqui o tamanho de ISO. Certo? E é isso, galera. Você aproveite bastante aí, compartilha. Bom, pessoal que gosta dessa versão, tá? Desmarca isso aqui, pessoal, tá? Tem uns tutoriais no YouTube aí, se desmarca. Faz conforme o tutorial para quem usa SSD, tá? Excelência, quer deseja aplicar essa alteração no DADC também para todos os subclasses de arquivos. Quer em todas apenas a unidade de C. Aí eu coloquei em todas aqui, tá, pessoal? Aí você clica continuar e ignora todos, tá? Se você usa o SSD, faz isso que é... Dá mais velocidade aí, beleza, pessoal? E é isso, galera. Os créditos da atualização Gleidson Lima e também por estar trazendo essa ISO aqui na íntegra. Oficialmente não foi lançada, tá? E nós estamos aqui compartilhando com vocês. Tá ok, pessoal? Quero agradecer o carinho da audiência. Tamo junto, um grande abraço e valeu!